Será que estamos no início de uma ditadura? Veja essa matéria. PGR quer lista com nomes de seguidores de Bolsonaro nas redes sociais. Sim, a PGR pediu ao Xandão a autorização e acesso a todos os dados dos seguidores do Bolsonaro em todas as redes sociais dele. Vocês têm a noção da criticidade disso? Isso só acontece em ditaduras. É impossível isso acontecer numa democracia saudável. Além do acesso às postagens, o subprocurador pede ainda que Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter e LinkedIn forneçam as métricas de cada publicação, como visualizações, curtidas, compartilhamentos e comentários de todas as publicações do Bolsonaro. E além disso, a PGR também solicitou a lista completa dos seguidores de Bolsonaro, além de nome e dados de identificação de todos os seguidores de Bolsonaro. Em todas as redes sociais, ele soma mais de 60 milhões de seguidores. Das duas, uma: ou eles querem que as pessoas fiquem com medo de seguir o Bolsonaro e deixem de seguir ele, ou eles querem começar uma perseguição política, não só ao Bolsonaro, como também a todos os eleitores e todas as pessoas que votaram no Bolsonaro. Segue a gente aí para mais vídeos como esse e eu vou deixar uma perguntinha para vocês responderem aí embaixo. Será que o próximo passo é colocar uma estrela amarela na roupa das pessoas que votaram no Bolsonaro para identificar elas? Será?